Olá, salve Maria Imaculada! Antes de começar aqui o vídeo, eu quero pedir para você compartilhar os nossos vídeos. Deixa seu like, se inscreve no canal se você está chegando agora. Indique o canal para os seus amigos, Observatório Católico. É muito simples. Indique o nosso canal aos seus amigos. E nós estamos com a nossa campanha também do Apoia-se. apoia.se/Observatório Católico. Quase que diariamente aqui trazendo vídeos para vocês, com notícias boas, notícias ruins. Porém, uma certeza aqui, analisando os fatos com um olhar católico. Nós não fazemos aquelas análises lá, chechelentas, ideológicas e tal. Não, não. Isso daí nós não fazemos. Nós, no caso, temos um compromisso com os católicos, as pessoas que querem também conhecer a Santa Igreja Católica, e nós analisamos os fatos com um olhar católico, gente. Ponto. Deixou seu like? Beleza? Vamos à notícia. Uma notícia muito boa, uma notícia que enche nossos corações de alegria. Portugal e Espanha se consagrarão ao Sagrado Coração de Jesus e Maria. A cerimônia vai ocorrer amanhã, dia 25 de março. Estou gravando hoje, dia 24 de março. Vai ocorrer dia 25 de março, às 19h30, pelo horário local. A cerimônia será presidida pelo bispo de Leira Fátima, cardeal Antônio Marto. E após, claro, a celebração e ao término do Santo Terço, o patriarca de Lisboa, cardeal Manuel Clemente, consagrará toda a Península Ibérica e todas as suas ilhas. Todas as ilhas da região da Península Ibérica, que pertencem a Portugal e Espanha. Vale aqui nós falarmos. Serão consagradas. Serão colocadas ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria, os quais os católicos têm muita devoção mesmo, gente, uma coisa muito bonita, É uma iniciativa da Conferência Episcopal Portuguesa, CEP, e da Conferência Episcopal Espanhola, CE, E, enfim, isso daí, no caso, é para enfrentar a ameaça da peste do Covid-19, que está fazendo vítimas, muitas vítimas mesmo na Espanha. Agora, a Itália teve, no caso, uma descida no número de óbitos. Há 3 dias a Itália vem, no caso, diminuindo o número de óbitos, mas mesmo assim, números de óbitos assustadores na Itália, e na Espanha está aumentando o número de óbitos. Em Portugal, também o número de óbitos também tem subido, bem como o número de doentes. É algo muito triste, nós temos que rezar bastante pelos doentes, rezarmos também pelas equipes médicas, Nós temos que rezar pelos médicos, gente, rezarmos pelos médicos, pelos doentes, pelas pessoas envolvidas nessa grande, peste aí que está assolando, todo mundo, Inclusive aqui no Brasil, a gente precisa rezar bastante, gente. Rezar, pelos doentes, pelos familiares dos doentes, pelos falecidos, pelas pessoas que faleceram, E vale aqui nós lembrarmos que a Espanha, ela tem uma população bastante idosa, como a Itália. Portugal também tem uma população muito idosa, gente. São países que, aonde o vírus Covid-19, vai se infiltrando, vai fazendo uma quantidade gigantesca de vítimas fatais. Fatais mesmo. O sistema de saúde na Espanha está quase colapsando. Na Itália chegou ao limite também. É algo muito complicado, e por isso que o povo precisa rezar. Precisa rezar. O mundo até ontem ficou dando risada do Senhor, o mundo moderno. Ficaram dando risada, fazendo chacota contra o Senhor. Fizeram chacota contra os católicos, no Natal. Basta pegar aquela série, daquele grupo
de humoristas sem graça, né? Aquele bando de energúmenos, fizeram piada contra Cristo, né? No carnaval também, no carnaval continuaram atacando o Senhor, né? Continuando fazendo um monte de blasfêmias, né? E o mundo moderno, neste momento, que está sendo assolado por esta peste, pelo Covid-19, não sabe o que fazer. Muitas pessoas que não têm nenhuma base, dentro, inclusive, da própria questão da espiritualidade, eu digo aqui, dentro da própria visão, da cosmovisão cristã, as pessoas não têm o que fazer, ficam perdidas, acabam entrando em depressão, e, infelizmente, o número de suicídios tem aumentado cada vez mais. Então, a secularização da sociedade, como aconteceu nos países da Europa, como tem ocorrido em Portugal, nas Espanhas, na Itália, nas regiões da Itália, do que é a Itália, porque a Itália foi unificada já faz algum tempo, não existia um país único, existiam regiões, principados, existiam estados autônomos e tal, Os países da Europa, inclusive os países latinos, nós vamos dizer aqui, a França também se inclui, França, Itália, Portugal, Espanha, enfim, esses países foram se secularizando, como o nosso país. O Brasil também está em processo rápido de secularização, aonde Cristo não tem mais espaço na sociedade, aonde Cristo foi retirado da sociedade. E aqueles que destronaram Cristo da sociedade sofrerão, vamos dizer assim, sofrerão bastante, gente. Haverá um castigo muito grande para aqueles que destronaram Cristo da sociedade, que retiraram ele da sociedade. Até como já foi dito várias e várias vezes, aqueles que tiraram o Senhor do meio do convívio de seu povo, terão o pior castigo possível. Pior castigo possível. Aqueles que ridicularizaram o Senhor, aqueles que fizeram coisas horríveis. Mas enfim, a Conferência Episcopal dos dois países estão unidos para fazer esta grande consagração, para as pessoas rezarem. É o momento exato para você rezar. Você que está me assistindo de Portugal, que está em casa, nós também estamos em casa aqui no Brasil, é o momento certo para você rezar. Ou você que está na Espanha também, tem brasileiros que nos assistem que estão na Espanha, muitos católicos que estão na Espanha, vamos rezar nesse momento, vamos rezar bastante. Tenho certeza que nós vamos vencer essa fase. Nós vamos sair dessa, como eu sempre estou falando aqui. O meu papel também é motivar as pessoas, dar uma palavra de motivação para você, te ajudar. Te ajudar nesse momento. Eu sei que muitas pessoas estão depressivas. Principalmente se você andar nas ruas, você verá poucas pessoas e todas cabisbaixas, todas com a cabeça baixa, olhando sem nenhuma perspectiva de melhora, sem nenhuma, posso colocar assim, sem nenhuma palavra. O povo brasileiro gosta de falar, gosta de se expressar e tal, mas nós estamos vendo cenas muito tristes, inclusive aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, que é uma cidade muito agitada, as pessoas toda hora atrás de suas rotinas, daquele jeito paulistano de sempre, todo mundo conhece, hoje as pessoas pararam, as pessoas estão, parece que tiraram elas da tomada, muitas pessoas mesmo, tristes, e vai começar a aumentar o número de depressivos. Infelizmente, uma quantidade imensa de depressivos aqui na cidade. Em Portugal também eu recebi uma notícia, a quantidade de pessoas de idade que estão com depressão também, é algo triste. Por isso que nós devemos estar em oração. Amanhã à tarde vamos rezar. Vamos rezar. Vamos ver aqui a questão do fuso horário, 19h30, horário local. Vamos rezar aqui também, aqui no Brasil, pela consagração de Portugal e Espanha, ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria. Nós precisamos rezar bastante, gente. Rezarmos
Muito, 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 muito. A palavra de ordem nessa quaresma é rezar. Rezar, jejum, esmola, né? Vale aqui nós colocarmos. E ficarmos longe dos excessos, principalmente neste momento. Né? Nós temos que combater cada vez mais ainda as nossas vontades, que podem se transformar em pecado. Né? Nós temos que combater tudo isso. Né? E para isso, eu convido você a rezar. Vamos rezar bastante. Mande esse vídeo para frente, peça para os seus amigos se inscreverem no nosso canal. É muito importante, gente, nós estarmos unidos. Nós precisamos estar unidos neste momento. Não importa em qual local do mundo você esteja. Não importa se você esteja aqui no Brasil, né, no Rio Grande do Sul, no Amapá, numa ponta outra do Brasil. Você esteja em Portugal, nas Espanhas, na Itália, nos Estados Unidos, que também, no caso, pelo que está demonstrando, também está desenhando, também será um epicentro grande desse Covid-19 nos Estados Unidos. Está chegando a um número grande de infectados, o número de mortos também está aumentando, né, como na Europa. Né. Nós temos que rezar bastante. O povo necessita rezar nesse momento. Não adianta, não adianta. É rezar. É rezar bastante. Rezar. Se tiver que sair de casa, gente, vá rezando. Vá rezando bastante. Né? As pessoas que precisam sair de casa, vai rezando. E os idosos necessitam ficar em casa. Né? Principalmente as pessoas com grau de risco. Né? Com grau, com uma saúde complicada. Né? Então é isso daí que eu estou falando para vocês, gente. Dias melhores virão. Eu tenho certeza disso. Nós vamos vencer. Eu vou fazer um vídeo mais para frente falando assim, nós vencemos, né, esta desgraça da Covid-19. Né, vencemos. Enquanto isso, vamos rezar, principalmente pelos médicos. Tem médico que está sem dormir há dias, gente, está sem se alimentar, enfim. Né, vamos rezar por eles também. Vamos rezar pelas famílias, os doentes, os falecidos, enfim, pelas pessoas que necessitam do nosso apoio espiritual, de um conforto espiritual neste momento. Né? Eu sei que é difícil, muitas paróquias fechadas, sem confissão, eu sei que é muito difícil, eu sei. É, nós estamos passando pelo mesmo bocado aqui, a mesma situação. Né? Mas vamos continuar unidos em comunhão com as nossas orações ao Imaculado Coração de Maria, ao Sagrado Coração de Jesus. Né? Estamos juntos, pessoal. Aqui vocês podem contar comigo. Podem contar comigo. Podem contar, né, com esse defensor da Santa Igreja Católica. Podem contar. Esse fiel defensor da Santa Igreja Católica. Aqui, inclusive, né, eu sempre falo aqui, sou apenas um estudante que ama a Santa Igreja Católica. Né? Uma pessoa que sempre estará em defesa da Santa Igreja Católica. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo, nosso apoia-se também. Se você puder nos apoiar, apoia.se/Observatório Católico. Todos os nomes dos nossos apoiadores estão na descrição. Nós colocamos os nomes dos nossos apoiadores na descrição. Né? Nome, a cidade. É uma forma de retribuir a vocês. Retribuir, porque esse projeto do Observatório Católico, esse projeto, esse apostolado, né? Porque é um apostolado com o objetivo de resgatar as pessoas, né? De apresentar a Santa Igreja Católica para as pessoas. É o nosso projeto aqui. Né? Essa que é a questão aqui. Não é desse cara apenas, é de todos os inscritos. De mais de 26 mil inscritos. Tá bom? Um abraço, fiquem com Deus. Salve Maria Imaculada e até breve.